aí, galerinha, chegamos. Rancho do nosso amigo e irmão Zé Roberto. Já vim aqui uns tempos atrás, né? Vocês já viram aí no canal. E tamo de volta. Aí, ó. O quadrinho que eu mostrei pra vocês quando dia que eu vim, né? Que tem o pai, o pessoal de Santa Adélia, eu aqui, ó. Ó. Enfim, Zezé, o Rona, meu tio. Aqui meu pai o Zé. Chegamos no ranchinho. Vamos passar 3 dias aqui. Último dia da pesca aberta, né? É, hoje é dia 2. Quinta-feira, dia 2. Então esse ar tá indo. Esse vídeo tá indo pro ar já com a pesca fechada. Mas nós tá aqui. Agora vamos ajeitar as coisas. Chegamos agora é 11 horas, 11h30. Vamos ajeitar as coisinhas. Estamos dando abrindo os registros que o Zé pediu para abrir aqui. Inclusive esse rancho tá à venda, tá, galera? É, eu vou deixar o contato do Zé aí, quem quiser tá adquirindo o rancho aí, ele tá vendendo, né? E só vou pedir para quem comprar que mantenha as portas abertas para mim, né? Bom, vamos deixar de conversa e vamos ajeitar as coisas, carregar, fazer uma comida e partir pro rio que tá aqui do lado. Lá eu mostro para vocês, bora! Chegando na hora do almoço, fazendo aquele pãozinho, ia fazer uma carne, mas a carne tá que nem uma pedra, ó, ó. Aí não dá, né? Então vamos fazer um pão na chapa aqui. O bom aqui no rancho do Zé é que já tem tudo. Nós esqueceu o carvão, esqueceu um monte de copo. Já pegamos o copo do Zé ali, ó, fuçamos aqui. E é top, esse lugar aqui é show demais. O rio tá bem ali, é, depois eu mostro pra vocês. Aqui tem até um deck pra ver, uma vista lá em cima. Bacana demais. Ali passa o laranjal. E vamos comer e já vamos pra água. Aí, galera, agora sim estamos indo pro rio, que tá o Laranjal, né? Pra quem acompanha o canal aí há mais tempo, conhece já esse lugar aqui. Bastante gente hoje, né? Porque fechando a pesca. Vamos descer ali, o barco eu acabei de descarregar. E descer o Laranjal pra sair no IVM. Bora com nós. Nós vai rodar. Esse pega dourado e barbado hoje. Já é 1 hora, 2 da tarde. Vamos ver o que vira. Agora sim, ó. Estamos descendo o rio Laranjal. Córrego Laranjal. E aí dá uns 1.500 metros aqui, você tá no IVM. Descer aqui, bora. Devagar que tem bastante barco hoje, né? Então tá perigoso aí encontrar alguém de frente aqui. Aí, galerinha, estamos rodando com isca viva. Oi, oi, oi. Rapaz. Deve ser a tuvira. Acabei de escar a tuvira, né? Tá dando umas beliscadas aqui. Será que é piranha, mano? Deve ser a própria tuvira. Mas enfim, estamos rodando. Natália com tuvira ou com tuvira. Vamos ver se sai alguma coisa. Acho que não vai. Ai, ai. Peguei. Peguei. Eu falei que aqui era o lugar do peixe. Era o peixe que eu peguei. Olha o peixe que eu peguei. Olha o peixe que eu peguei. É, moça, ixi Maria, Nossa Senhora. Hã? Olha o tamanho da piranha, ó. Que coisa bruta. Pera aí que não vai bater aqui. Vixe Maria, vai dar rolo isso aqui. Aí, galerinha, piranha, coisa top mesmo. Até que enfim saiu um peixe aqui para baixo, nós... aqui para baixo, aqui para cima, né? Para cima a gente não conhece tanto, então a gente todo lugar a gente sai batendo. Entrei na lagoa, peguei a piranha na saída da lagoa ali. E agora eu vou levar ela para fazer um sashimi hoje à noite, ó. Já dá o caldo, né? Galera, ó, estamos subindo, navegando. E apoiar aqui. Travou o motor. Ó o que tem. Um pedaço de rede com um piau morto aqui, ó. Piau morto não tá vivo ainda, né? Tentar cortar aqui agora.
pra soltar ele. Oh, meu Deus, hein? Aí, galera, apoiei aqui, ó, onde tinha enroscado aquela rede, né? Aqui é a saída do córrego Engano. Aqui o Rafael Oliveira já veio pescar aqui. O Ivi Pesca também pescava aqui, ele parou com o canal. E estamos aqui, né? Ver se sai algum peixe aqui. É, tá beliscando, as piranhas tá devorando. Eu pus uma tuvira morta pra ver se ela tava pegando ainda, né? E a piranha tá atacando. Vou esperar dar uma escurecida pra ver se sai um pintado. Se não sair aqui, depois nós desce rodando. Mas tá lá pra baixo. E volta pro rancho. Vamos ver se vira alguma coisa. Galerinha, peguei aqui. Pô, Natália, tô. É bruto. Nossa senhora. Não deu pra filmar direito. Ele pegou e rasgou. Ai, meu Deus, será que vai sair o peixe? Estourou tudo. Estourou? Nossa. Na medida que a gente tem aqui. Essa luz não vê nada. Não vê? Rapaz, a pegada que ele deu foi coisa que ele deu. Aí, rapaz. Não sei se vai dar medida aqui. Vai dar bem perto. Rapaz do céu, que coisa linda. Repita, esse peixe é gostoso demais. Você é doido. Ah, não vai dar. Hã? Não vai dar, meu. Será? Vai dar uns 50. É. Tá embarcado, o bicho tá embarcado. O bicho tá embarcado, tá embarcado, tá embarcado. Eita lasqueira boa. Medi aqui na reguinha nossa do canal, né? Deu 50. Vontade de comer, ela não falta, não, mas. Fazer uma coisa que é errada, né? Levar peixe fora. Nossa, tanto de bicho. Hã? Uma nuvem de bicho. Vamos soltar o bichão aqui. Vai. Vai, barbadinho. Tem que contar com a sorte, né? Deu bom, já deu a briga boa, mas tem que sair aquele de 60 que é a medida. Ei. Se saiu de 60, aí nós vamos levar pra fazer um frito no rancho. Se não sair, paciência, come carne. Legal. Ai do céu, moçada. Pegou mais um aqui. Esse vai dar medida, eu tenho fé que vai dar medida e vai dar um frito top no rancho. Uhul! Aqui a gente... Olha, bicho, pesado, viu, Natália? Ou é força que ele faz ou ele é pesado, apesar que o barbado é briguento. Nossa! Meu Deus do céu, olha isso, olha isso! Peraí, deixa eu pôr minha vara aqui. Peraí. Escuta o bicho. Ah, mãe, se apareceu o peixe. Ele tá longe ainda, eu acho. Tua linha tá na água? Tá. Quer que eu recolhe? Eu acho bom. Vai. Oh. Rapaz. Não tá muito solta a fissão? Não, não tá solta não. Tá apertada. Ele é pesado. Eu tô sentindo que é peixe pesado. Sabe quando você sente que é pesado? Será que não pegou pelo rabo? Ah, pode ser. O que que é? Vai saber. Eu acho que é barbado. Viu os bigodes? Ai, Jesus Cristo! Ai, minha Nossa Senhora, vem. Olha ele indo pra baixo do barco. Olha ele indo pra baixo do barco. Não está. Não tá indo pro barranco, não, né? Rapaz! Ai, que clareia que ele vai aparecer agora. Não, tá clareia pra não ir pro barranco, ai. Nossa, Natália, é grande mesmo! É? É grande mesmo, é grande, é barbado de medida, grande. Ai. Peraí, deixa eu levantar aqui. Nossa, eu vi a boca. Não mesmo. Vou ajudar, hein? Não vou ajudar em passar agora, não. Tá. Fica filmando aí. É bruto, Natália. É bruto, Natália. Ai, meu Deus do céu. Vira direito, hein? É grande. É barbado 66. Ó. 80, 70. Eu tô tirando. Olha lá o tamanho. Meu Deus do céu. Tá doendo a mão já. Meu pai, me ajuda, meu Deus. Ai, eu nem acredito. Isso que eu tô vendo. Ele é bruto mesmo. Ele é bruto. O que aconteceu? Que não tô vendo mais. Olha, é um bicho, tem bicho em mim. Ai. Me
Nossa senhora. Eita, pega, bonito, grande, hein? Agora que eu vi ele. Ainda bem que eu não vou ajudar em Passaguá. Eita, pega! Não vou ajudar. Ai, ai. Calma, bicho. Tá no anzinho tinu. No tinuzinho. Nossa. Ele tem que virar pra mim pra eu embarcar o bichão. Ai, que beleza, tá? Ai, meu Deus. Mas que caramba. Que é esse, Júlio? Quer que eu ajude? Não, vou naqui. Eu vou dar certo. Não, calma, bicho. Calma, bicho. Ave Maria, muito brabo. Vai, pisa. Ai, meu Deus do céu, é tem muito... Tem que dar mais linha pra ele entrar. Mas não dá, eu tô assim na maciota aqui, ó. Meu... Aí! Tchará, tchará, tchará. Eita, topzera mesmo pra fechar a pesca, moçada. Uhul! Não, deixa eu ver onde nós estamos, peraí. Nossa senhora! Não tá longe. Hã? Não tá longe ainda. Eita! Tá, pega! Fala pra Ai, mim! Meu Deus. Fala! Fala o que você... Que gostou! Oh, é grande, hein? Nossa senhora! Acho que eu nunca vi um barbado desse tamanho. Rapaz do céu! Olha! Não! Gigante! É cruzada com sucuri essa aqui. Tá no chão aí, ó. Reguita. Tira esse... E depois eu tiro. Medida. Se ele der medida, ele vai pro frito. E eu não gosto de matar peixe, vocês sabem disso. Mas eu quero comer um peixe frito hoje. É, pra comer, né? É pra comer no rancho. Mas tá aqui no rancho, não vai ser esse peixe que vai acabar com os peixes do rio, né? Olha lá. 62, ó. A gente sempre pesca e solta o ano inteiro. Fim da pesca. Vamos tirar um filé desse aqui e vamos fazer um frito hoje lá no rancho pra comer hoje. Uhul, que gostoso! Galerinha, chegamos aqui no rancho, estamos de volta. Já descarreguei as coisas, já trouxe umas coisas pra cá. Já trouxe o meu barbadão. Vou dar um talento nele agora. E vou fazer um fritinho aqui no fogão aqui, ó. Ave Maria, já mostro pra vocês o resultado disso aí. Top, barbadão top mesmo. Hoje é dia 2, ainda vamos pescar amanhã, que é sexta, dia 3 e dia 4, que é sábado, né? Ainda vai ter mais amanhã, nós vamos atrás de piau, vamos ver o que sai. Só uma banda do barbado e a outra banda eu guardei na geladeira. Natália vai dar um talento no arroz ali. O que, que você pôs aí nesse peixe, Natália? Limão. Limão? Bem pouquinho aqui, ah. Tava certo. Vinagre, sal. Vinagre, sal. Alho e cebola. Alho e cebola seco, desidratado. Você tá louco? Tá um cheiro, moçada. E a fome que nós tá? Agora a Natália vai fazer um arroz, eu vou dar o talento no peixe. Passar no trigo. No trigo e no fubá. Mais fubá do que trigo, ó, pra ficar mais sequinho, ó. É. Você tá doido? Será que vai ficar bom isso aqui? Peixe fresquinho. Filézinho de... Assim é, vale a pena. Um arroz. Esse aqui é um oferecimento do Zé Roberto. Esse arroz. Peixe. Tem mais peixe aqui. Aí vale a pena, hein? Aí eu vou falar, aí é gostoso comer peixe. Você pegar no rio, você vir, chegar no rancho e fazer um peixe. Aí não tem sabor igual. Saindo mais uma fritada aqui. Já tá bom, né? E vou mostrar pra vocês o molhinho que eu faço aqui, ó. Já comecei a fazer ele, ó. Limão. Tremei bem que nós não tem limão. Vou ter que ver se algum vizinho me empresta. Ó, um gengibrim ralado. Limão pepper. E esse é do Cantagalo, hein, Natália? Esse aqui é valioso. Ó. Um tanto aqui. Essa mostarda eu não vou divulgar a marca dela não, porque eles não me patrocinaram. Então, não vou mostrar a marca. Brincadeira, galera. Aqui é mostarda. Qualquer mostarda ajuda. Essa dá ajuda mesmo. Uma misturadinha no negócio. Uma misturadinha. Se vocês fizerem isso aqui na casa dos seis, vocês fazem e depois vocês comentam. Fala assim, caramba, se eu soubesse que peixe era tão gostoso que esse molho, eu tinha feito antes. Eu não como peixe mais sem esse molho. Se não tivesse molho, eu não como peixe. Pronto. E agora é isso. Ó, barbado, molhinho especial. Vou guardar meu fubá aqui, porque amanhã tem mais. Sobrou metade da banda do barbado. Arroz. Ó, chegou. Nossa senhora, chegou pra maciar. E é isso, galera. Terminando o primeiro dia. Lembrando que essa pescaria está indo para o ar com a pesca fechada. Mas nós tá pescando com ela aberta. Hoje é dia 2, tá? Então, valeu. 2 de novembro.
Valeu por acompanhar, curte, compartilha, se inscreve e vamos com tudo, que amanhã tem mais uma pescaria, sábado tem outra, e a gente vai postando bastante vídeo pra vocês aí, pra vocês terem vídeo durante o dezembrão inteiro. Aí janeiro nós vamos pescar os tucunaré bruto. Valeu, abraço, tchau.